Fala pessoal, tudo beleza? Eu espero que sim. Hoje eu venho gravar mais um aula pra vocês e dessa vez vamos falar sobre plugins gratuitos. Então se você gostou do tema de hoje, já peço pra você senta o dedo no like. Se você é novo por aqui, se inscreva no canal, ativa o sininho para sempre que sair de novo esse vídeo chegar até você. Sem mais enrolação, vamos para a aula de hoje. Galera, hoje eu venho falar pra vocês sobre o Acústica Nebula 3. Basicamente ele é um emulador, né, que ele vem com vários presets para vocês. Vocês dando um clique aqui em cima, vocês vai ver aqui, ó, vários presets que vocês podem estar utilizando, tá, na sua mixagem, na sua master. Vale muito a pena a gente ter ele é completo, né, e o melhor que ele é de graça. Então corra lá e garanta o seu, que tá valendo muito a pena a gente ter isso, né, aqui para poder fazer nossa mix. Vou colocar aqui, ó, para vocês poderem dar uma ouvida aqui com e sem ele, ó. Vou colocar aqui, ó. Este carregou, agora dá uma sacada. Sem ele, com ele. Sem ele, com ele. Então é isso, galera, vale muito a pena você ter ele, tá? Para você baixar ele é muito simples, o link vai estar na descrição do vídeo. Corra lá e garanta o seu. E tamo junto, um forte abraço, fique com Deus, tchau, tchau e até mais. E eu fui!